Fala galera que acompanha o canal Violão Facilitado, eu me chamo Thiago, trazendo mais um vídeo aqui para vocês. E no vídeo de hoje vamos fazer a versão simplificada da música Quando Apaga a Luz, do Gustavo Mioto. E lembrando que o meu objetivo com esse canal é ensinar você, iniciante no violão, aquele que já sabe fazer os acordes básicos, a como tocar as suas primeiras músicas, de uma forma rápida e simplificada, e o melhor de tudo, sem pestana. Por isso não deixe de se inscrever aqui no canal, deixe aquele like se gostar do vídeo, compartilhe com seus amigos. E não esqueça de ativar o sino de notificações para você não perder nenhum vídeo que trago aqui nesse canal toda semana. E a videoaula de hoje vai funcionar da seguinte forma: eu vou tocar a música completa para você ver como vai ficar, e logo após eu vou passar os acordes, os ritmos e alguns detalhes da música. Mas antes, você já pensou em aprender a tocar violão como músico profissional de verdade? Conheça o curso Da Garagem aos Palcos, do JP Oliveira, que é produtor e arranjador musical da dupla Henrique Juliano, Simone Mendes e alguns outros cantores também. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo, vai lá e dá uma conferida. Eu acho lindo o jeito que tu pinta a minha fama pra suas amigas. Eu acho foda o jeito que tu posta foto de bebida, frases de mentira. Tá queimando meu nome na praça, mais no meio da madrugada. Cê me amassa, fala, fala mal, mas não me larga. Quem vê feed não vê sentada, a mesma boca que me xinga e que me odeia. Quando apaga a luz, me lampa, me beija, a mesma boca que mandou eu ir embora. Quando apaga a luz, pede toda, toda, a mesma boca que me xinga e que me odeia. Quando apaga a luz, me lampa, me beija, a mesma boca que mandou eu ir embora. Quando apaga a luz, pede toda, toda hora, toda hora. Eu acho lindo o jeito que tu pinta a minha fama pra suas amigas. Eu acho foda o jeito que tu posta foto de bebida, frases de mentira. Tá queimando meu nome na praça, mais no meio da madrugada. Cê me amassa, fala, fala mal, mas não me larga. Quem vê feed não vê sentada, a mesma boca que me xinga e que me odeia. Quando apaga a luz, me lampa, me beija, a mesma boca que mandou eu ir embora. Quando apaga a luz, pede toda hora, a mesma boca que me xinga e que me odeia. Quando apaga a luz, me lampa, me beija, a mesma boca que mandou eu ir embora. Quando apaga a luz, pede toda hora, toda hora, toda hora. Bom, e lembrando que eu fiz outra versão dessa música em outra tonalidade. Vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo, vai lá e dá uma conferida. Bom, e os acordes que vamos usar nessa música serão esses. Será o acorde de Ré menor, o acorde de Dó maior e o acorde de Si bemol. Apenas esses três acordes. Mas não se preocupa, quem não sabe fazer pestana, no lugar do Si bemol, eu vou passar para vocês o Si bemol simplificado, sem pestana, que fica dessa forma. Bom, e ele fica dessa forma. Você vai colocar o primeiro dedo na primeira casa, na primeira corda, o dedo 3 na terceira casa, na terceira corda, e o quarto dedo na terceira casa, na segunda corda. Ficando desse jeito. Bom, e o ritmo que vamos usar nessa música será um ritmo simplificado, e ele vai ficar dessa forma. Bom, ele é dessa forma, é duas para baixo, duas para cima e uma para baixo. Repetindo, duas para baixo, duas para cima e uma para baixo. Eu vou dividir esse ritmo em duas partes para facilitar o aprendizado para aqueles que não sabem fazer ainda. A primeira parte vai ficar duas para baixo e uma para cima. Repetindo, duas para baixo e uma para cima. E a segunda parte é uma para cima e uma para baixo. Repetindo, uma para cima e uma para baixo. E juntando as duas partes fica dessa forma. Baixo, baixo, cima, cima, baixo. E é só você ir praticando esse ritmo bem devagar e aumentando a velocidade aos poucos que você domina ele. Vamos praticar um pouquinho.
E lembrando que já temos várias músicas aqui no canal, inclusive a playlist do Gustavo Mioto e alguns nossos cantores também. Vou deixar uns links aqui embaixo, vai lá e dá uma conferida.